Bom, pessoal, para nós fazermos o nosso feijãozinho preto especial, nós vamos usar em torno de 500 gramas, tá? De feijão preto, da sua preferência. Eu amo feijão preto, gente. E em torno de 200 gramas de bacon fresco, da sua preferência, picado ou pequeno ou grande. Eu gosto de picar assim, porque ele se desfaz às vezes um pouquinho na pressão, né? E em torno também de 200 gramas de salsicha defumada ou calabresa da sua preferência. A linguiça defumada que eu uso é essa daqui, ó. Essa marca aqui, tá vendo? Eu amo porque dá um gostinho todo especial no nosso feijão preto. Em torno de 200 gramas, eu vou picar aqui direitinho, terminar de fracionar. E vou mostrar pra vocês como que eu faço o meu feijãozinho preto de cada dia, tá? Então bora lá acompanhar. Bom, pessoal, o nosso feijãozinho já tá aqui na pressão, tá? Vou deixar ele aqui na pressão por alguns minutos, pros primeiros 10 minutinhos, tá? De 8 a 10 minutinhos, depende muito da sua panela, depende muito da sua pressão. Eu coloco em torno de 8 a 10 minutos a primeira fervida. Nós vamos esperar aqui uns 10 minutinhos, pegar a pressão. Já mostro para vocês a textura para a gente acrescentar os ingredientes para o nosso feijãozinho preto especial, tá? Quero dizer para vocês que depois que eu passei a fazer o feijãozinho preto assim, nunca mais eu fiz de outro jeito, tá? Tem aquele saborzinho de feijoada, bem gostoso. Então espero que vocês façam e que vocês gostem. Quem quiser também pode estar acrescentando alguns temperinhos, cebola, pimentão, o tempero da sua preferência, tá? Então nós vamos aguardar aqui os minutos da pressão para acrescentar os outros ingredientes. Então, pessoal, mais uma vez já está aqui, né? Porcionada e fracionada a nossa linguiça e o nosso bacon, como eu já mostrei de início. Eu gosto de picar assim em rodelas, mas você pode picar da forma que você quiser. Agora nós vamos dar uma olhada lá na pressão para ver se o feijão já pegou a pressão, né? Para a gente poder acrescentar os nossos ingredientes, tempero, óleo, o que for necessário para temperar o seu feijãozinho, tá? Então bora lá. Então, aqui está porcionado já a nossa linguiça e o nosso bacon. Eu gosto de porcionar desta maneira. Agora nós vamos lá acompanhar a nossa pressão para ver como é que tá. Se o feijãozinho já tá no ponto, a gente colocar para segunda pressão, né? Nós vamos acrescentar lá tempero, óleo, junto com esses ingredientes e deixar ferver mais alguns minutos lá na pressão, tá? Vamos lá então. Então, aqui a nossa panela já pegou pela primeira pressão, já saiu o ar, tá, gente? Gente, muito cuidado com panela de pressão, tá? Não fique fazendo aqueles cambalaches, pegar a panela, colocar debaixo da água, fazer essas coisas, porque já aconteceu muito acidente fatal, tá? Com a panela, a válvula ter te desregulado e explodido na cara da pessoa, interferida até os olhos, a visão das pessoas. Então, toma muito cuidado. Espera sair a pressão tranquilo. Saiu. Aí aqui agora nós vamos abrir, né, a nossa pressão. O nosso feijão já está aí com o primeiro processo de cozimento. Tá indo um pouco duro, lógico. E agora nós vamos acrescentar os nossos ingredientes. Depois da primeira mistura, ele vai estar assim, ó, com esse aspecto de al dente, tá vendo? Aí agora nós vamos acrescentar um pouquinho de tempero e óleo, bem pouco, por causa do óleo do bacon, para não ficar muito gorduroso. E vamos dar prosseguimento no nosso próximo passo. Então, agora aqui eu vou acrescentar o tempero. Eu vou usar duas colherzinhas pequenas de tempero. Dá uma misturada aqui. Vou acrescentar também uma colher de sopa de óleo. Vou mexer.
Agora é hora de nós acrescentarmos também o nosso bacon. A cada hora que você acrescentar um ingrediente, você mistura, tá, gente? Não esqueça de misturar. Se precisar de colocar mais água, coloque antes de colocar de novo na pressão. Mistura. Agora nós vamos acrescentar também a nossa linguiça. Linguiça porcionada também. Nós vamos acrescentando aos poucos. Que pode ser que o tamanho do e o litro, né? Capacidade de litros da sua pressão, né? A gente não pode sobrecarregar a nossa pressão, tá? Olha que delícia, gente. Imagina na hora que estiver pronto. Vou sentar mais um pouquinho aqui. Pronto, agora tudo misturadinho, eu vou acrescentar mais um pouquinho de água e colocar na pressão mais 10 minutos, tá bom? Vou acrescentar aqui um pouco de água, mais um pouco. Vou dar mais uma misturada antes de levar pra pressão. Então, agora eu vou fechar aqui e deixar 10 minutos na pressão novamente, tá? Depois eu tirar pra vocês pra ver como é que fica. Então, bora lá. Bom, pessoal, nós vamos acrescentar aqui também a cebola, tá? Eu gosto de colocar cebola e pimentão, mas hoje eu só tenho cebola, então nós vamos acrescentar apenas a cebola. Misturar e pôr na pressão. Então, pessoal, depois da nossa fervida aqui, na nossa última fervida de 10 minutos, né? Essa é a textura aqui do nosso feijãozinho. Agora eu vou colocar na travessa ali pra tá finalizando, pra vocês verem como que ficou, tá? Espero que vocês tenham gostado. Então, meninas, depois dos nossos 10 minutos, eu tirei lá da pressão, né, o nosso feijãozinho. Está aqui prontinho para poder servir, tá? Como você preferir. Espero que você tenha gostado. Você pode estar servindo lá com a covinha, né? Que eu vou estar ensinando aí depois para vocês como fazer. Ou da sua preferência. Então, um beijo para vocês. Tchau, até o próximo vídeo. Tchau!